70% dos padres portugueses aproveitam as tecnologias para escrever as homilias ou entrar em contato com os fiéis. É o que revela um estudo de uma universidade estrangeira. Os párocos portugueses estão acima da média no uso da internet como um instrumento de trabalho. Foi o padre pioneiro. Há 13 anos que o padre Júlio usa a internet para transmitir a palavra de Deus. E pensei agora utilizar esta modalidade de YouTube para, com uma regularidade mais ou menos semanal, ir contando uma outra história aqui. É simultaneamente um apaixonado das novas tecnologias e consegue também impregnar esse gosto e essa paixão nos outros. É ele que realiza também tecnicamente a transmissão, portanto ele é simultaneamente o comunicador e o produtor. E o realizador da emissão. O Bispo de Aveiro segue o exemplo. Dom António Francisco dos Santos é um daqueles homens da Igreja que abriu a porta às potencialidades das novas tecnologias. Pouco a pouco fui-me consciencializando de que o contributo que as novas tecnologias nos dão é um contributo extraordinário que a Igreja deve assumir com alegria e também com criatividade. A criatividade está à vista. Muitos dos padres da diocese transmitem as missas em direto via internet. O próprio bispo já teve honras de Eucaristia online. Ao regressar e ao chegar a casa, ao abrir o meu correio eletrónico, tinha mensagens que vinham de todo lado, desde o Canadá a Jerusalém, onde diocesanos da Aveiro puderam acompanhar naquele domingo a celebração do nosso dia da Igreja Diocesana. Os poderes da internet aliados aos poderes da fé convencem 70% dos padres portugueses, um número muito acima da média mundial, agora revelado pelo inquérito internacional da Universidade Suíça Italiana. Uma estatística que não surpreende ao António. Temos hoje a Bíblia da internet, temos o direito canónico, temos tantos outros contributos, a doutrina social da Igreja, formas de ver também a realidade do mundo e de conhecer a vida, o palpitar da vida. Também uma nova forma de evangelização que veio para ficar.